Fiquei sabendo que ele tá grávida dele, esse cara, esse povo é doido? Fiquei tiro! Isso aí foi tiro, pode correr pra janela que pode chamar o SAMU, que esse aí morreu, esse aí morreu. Gente, eu ouvi também, corre! Eu tenho certeza que foi o Douglas. Já liga pro cemitério pra enterrar esse corpo, porque já tá entrando em decomposição já. Meu Deus, cadê a Maria que não atende? Vou contar até 3 pra vocês dois sumir dessas janelas. Vocês querem levar um tiro na cabeça? Não, mas eu tenho que descobrir quem que é. Olha aí, é troca de tiro, mas é polícia e ladrão. Aham, minha filha, sabe quem que eu acho que foi baleada? É a Elisa, porque ela tava se envolvendo com o bandido. Avisei. Interessa, já mandei você sair dessa janela 7 vezes. Ô, Júlia! Calma, mãe, eu só quero entender que... Ai, meu Deus, o tiro de novo. À noite, família, vocês ouviram os tiros, Tô achando que tá rolando um X-Guilda malado lá fora. I don't know what you're hiding to do. I got the superstar glow, so